Edna anda de ônibus todo dia, mas só agora resolveu baixar o aplicativo da RMTC para acompanhar o horário de chegada deles no ponto. A possibilidade de ganhar 50 passagens de graça foi o estímulo. Com o aumento da passagem e tudo mais, as pessoas hoje usam muito o celular, então o aplicativo ajuda bastante. Então acredito que vai atrair mais pessoas mesmo. A rede metropolitana de transporte coletivo quer que, com esses sorteios, mais passageiros como a Edna baixem o Sim RMTC. Nosso grande objetivo é estimular cada vez mais a utilização do aplicativo. Por que dessa utilização? Para que o nosso cliente tenha uma melhor experiência quanto ao controle de horários dos ônibus que ele vai utilizar. Então, de forma que ele possa se planejar melhor, de forma que ele possa agendar um alarme para poder avisar quando o ônibus estiver chegando no ponto de ônibus, onde ele estiver esperando. Para concorrer a 50 passagens de graça toda semana, é bem simples. É só procurar Sim RMTC na busca de novos aplicativos do telefone. Depois, baixar. Aí faz o cadastro com e-mail e senha. No menu, selecione Viagem de Graça. Aí aparece a página da promoção e você clica em Sim. Coloca nome, CPF, telefone e pronto, já está concorrendo. Para quem já tem o aplicativo baixado, basta ir direto no menu e fazer o cadastro. Todos vão receber o número da sorte. Um único cadastro é suficiente para participar de todos os sorteios. Os 9 primeiros já acontecem agora, nesta quarta-feira. E a entrega do prêmio já será na próxima semana. Ao ser sorteada, nós entraremos em contato com essa pessoa para que ela possa apresentar os documentos e receber os seus créditos de viagem em seu cartão fácil. A Juliana já tem o aplicativo baixado e agora vai participar. No final do mês, momento de dificuldade, é uma ajuda muito boa. O Lucas também já acompanha o horário dos ônibus pelo Sim RMTC. Ele gostou dos sorteios das viagens, só que ficaria bem mais feliz se o transporte público fosse de qualidade. Quem ganhar a passagem vai ficar feliz, porém eu acho que mais feliz ainda vai ficar quando se o aplicativo funcionar e o transporte funcionar também, né? O retorno daquilo que foi aumentado foi aplicado.